Fala, galera! Meu nome é Bruna Romanato, eu sou sexóloga e empresária do Romerótico, e este é o programa da Roma Sex, um espaço livre para a gente falar sobre sexualidade e levar o prazer ao alcance de todos. Então, se você chegou até aqui, já curtam o vídeo, se inscrevam no canal, porque o programa vai ser sucesso! Acho que está tocando o seu celular tocando o celular do convidado gente estamos aqui hoje com preto fetista ele que tem 29 aninhos, virou referência no mundo fetista acabou de ganhar o prêmio luxúria na categoria revelação fetista já participou de duas cenas na festa é, na nossa festa Montparnasse. então a gente tem muito carinho porque foi uma da, a primeira e depois na no baile de um ano que foi assim sensacional é, e as cenas deles são de tirar o fôlego então preto muito obrigada obrigado você bruna obrigado por estar aqui pelo convite fico muito feliz é, fico muito feliz de estar aqui fico muito feliz de, de poder trocar com vocês e fiz a primeira festa fiz a cena na primeira festa fiz a cena com um ano de de monte Parnassi. então tô bem feliz vamos bater um papo bem legal vamos conversar bastante e, e é isso daí show muito bom gente é, então assim o que eu queria explicar porque a gente, eu coloquei lá né é, na, nos stories para a galera mandar as perguntas e não sei o quê e perguntei assim você sabe a diferença de, de um casal que que é baunilha de um casal que é fetichista? né então acho que a gente tem que primeiro explicar isso então eu queria é, que você contasse um pouquinho da sua história é... Até quando você foi baunilha, né? Quando, come... quando você teve o primeiro contato é... com fetiche? Sim. Eu... eu, acredito que fui baunilha até os cinco anos de idade, vamos dizer assim. Né? <laughs> Mesmo na infância, eu brincava de conte-conde com uma prima minha. Meu primeiro fetiche da vida foi a podolatria. Então eu brincava de esconde-esconde com ela, se escondia debaixo da cama e aí em alguns momentos ali eu ficava pegando no pé dela, eu ficava beijando o pé dela, mordendo. É, não era nada sexual, mas era uma brincadeira que acontecia entre dois primos ali e isso aconteceu durante algum tempo. Depois ela se mudou e a gente não venceu mais isso. Mas meu primeiro contato foi justamente com essa parafilia, esse gosto que eu tinha pelos pés da minha prima. E aí, com 16, acabei de completar 17 anos, eu estava voltando da escola. E aí, comecei a ajudar um cara que trabalhava num bar, era uma boate e tal. Meu primeiro contato com o BDSM na vida foi a primeira vez que eu vi uma mulher com um homem na coleira. Foi nesse lugar onde eu trabalhava, eu era ajudante do bar. E, e quando eu vi aquela, aquela situação acontecendo, eu fiquei impactado demais, sabe? Eu, eu consegui me ver naquela situação, naquele momento. Então, a primeira coisa que aconteceu, acho que em mim, foi o lance de eu querer estar tá naquela coleira, por exemplo, sabe? Eu queria estar ali naquela coleira, com aquela mulher, com aquele templo que estava ali na minha frente. E, enfim, no desenrolar das coisas que aconteceram ali, eu fui compreender o que era a podulatria, que aquela parafilia, aquela brincadeira que eu tinha quando criança, com minha prima, era um fetiche e... e essa dominadora que me iniciou nesse universo, era uma doutrinadora, ela começou a reparar que eu gostava bastante dos pés dela, ficava sempre reparando, às vezes ela estava perto de mim e eu ficava um pouco incomodado, incomodado no sentido de curiosidade. E aí é, aconteceu de uma primeira experiência, ela falar para mim, tira meu salto. Então ali eu já fiquei. Chegou a minha vez, né? Agora eu vou me divertir. E aí ela fez eu tirar o salto dela, e eu confiante que ia vivenciar aquela experiência que eu tinha com minha prima, mas não, ela falou: "Tira o meu salto. Agora você deita aí no chão". E aí eu deitei no chão, ainda, né, vivendo aquele aquela mescla de várias emoções, e ao deitar no chão ela pisou em mim. Ela pisou em mim, eu fiquei, gente, o que que, que, que que tá acontecendo aqui? Era um era um garoto, praticamente, né, era um jovem. É, que conheci o BDSM antes mesmo de vivenciar perder a virgindade, por exemplo. Sabe? Sim. Então foi, uma, foi algo bem impactante nesse sentido. Comecei a vivenciar um, um rolê com ela, de... na minha cabeça a gente namorava. Né? Mas <laughs> eu era só um brinquedo dela, então eu ia para a escola de manhã, alguns dias da semana. Eu ia para lá e trabalhava né, nesse bar, tinha um contato com ela. E aí eu comecei a vivenciar realmente várias experiências fui entender que a minha parafilia que o gosto por pés tinha um nome era um fetiche era podolatria que dentro da podolatria tinha várias vertentes tinha várias coisas que que poderiam ser vividas com a experiência dos pés por exemplo descobri que realmente eu gostava muito daquilo e para ter os pés dela eu eu me submetia a ela então eu fui isso dela durante uns oito anos. E meses, sua né? prima também, você acha que também gostava, te provocava com o pé? Ou... Eu acho que era mais foi é engraçado que depois de um de anos, isso são muitos anos, tá? Eu voltei no Rio e aí eu em algum momento eu tava com minha prima assim, e aí, sei lá, a gente comentando da vida adulta, né? Ah, tô trabalhando, tô fazendo isso, tô fazendo aquilo. E aí por um momento eu me peguei olhando pros pés dela, e aí eu esbocei falar, né? A gente brincava quando eu era criança, não sei o quê. Acho que ela ficou um pouco envergonhada, mas eu acho que para ela, naquele momento, era mais uma questão de brincadeira, assim, sabe? Era Sim. mais um algo divertido, coisa de criança, sabe? E mesmo hoje você se identifica com, com a, o fetiche que você mais se identifica é a podolatria. É, no meu top 5, vamos dizer assim, <laughs> na minha listinha vasta, mas no meu top 5. A tá tá dentro desse desse fetiche. É algo que mexe muito comigo, sabe? Tá. É engraçado que eu não consigo hoje me relacionar com ninguém que, pelo menos, não esboce curiosidade, né? Então, a pessoa precisa, pelo menos, ser curiosa e falar assim, ah, tá bom, não deixa de experimentar aqui. Sim. Mas esse foi meu primeiro contato, 16 para 17 anos. tava com 16 e ia completar 17 anos, vivenciei essa experiência, e eu conheci é, várias práticas dentro do BDSM, Impact Play, Knife, o Fire Play, é, Privação de Sentidos, Dominação Psicológica, o Play, Podolatria, hum, várias outras coisas dentro desse, desse universo. É, porque Podolatria, acho que, pelo menos para mim, é, as pessoas nem sabem, mas é o segundo fetiche mais procurado no Google Brasil, porque o primeiro é com o Code. E o segundo é Podolatria. É, então, a primeira vez que eu fui no Dominatrix, eu também. Eu, eu sempre tive uma questão que eu falo que eu sou sapatão, né? Porque eu calço 39 <laughs> e eu não tenho afinidade com o meu pé. Não acho meu pé bonito, acho meu pé Sim. grande, enfim. É, e aquela coisa mesmo de preconceito com o próprio pé, que já está melhor, mas enfim. E aí, quando você encontra uma pessoa que é podólatra, que eu já Sim. vivenciei isso. E aí a pessoa adorando o meu pé, mesmo que ele tava ali suado de tirar a meia e, e ele não. A pessoa não liga para aquilo. Não, li, não liga para aquilo e adorar e não sei o quê. Aí eu senti algo que eu nunca tinha sentido. De falar, nossa. Como assim? Meu pé tem é, valor. Tá gostoso isso, é? Por que, que eu nunca dei valor pro meu pé? Tipo, a Sim. pessoa beijar meu pé. Eu fico. Ah! Né? Então, é muita coisa da gente tirar realmente o preconceito, aí viver o negócio e falar. É, Brasil, ah. Brasil, você falou do, do do ranking, né? Mas a gente tem um país que é muito propício, normalmente países que têm mais adeptos à podolatria são países que têm um clima mais tropical. E aí a gente está num país que tem uma cultura de higiene com as mãos e com os pés muito grande. A gente tem um país e que que você é, fez calor todo mundo tá ou de chinelo ou de sandália. Tem uma questão estética que acompanha todo todo essa crescente, toda essa crescente de fetiche, mas é algo Ainda vai mais... É, é antes disso. É, se você pegar... É engraçado o que eu vou falar para vocês aqui, mas... Se você pegar quando a gente vê um bebê pela primeira vez, é quase que inconsciente. A gente pega no pezinho do bebê e fala, <laughs> nossa, que pezinho bonito! É. Pode reparar nisso daí. Tira foto do pezinho. Tira foto do pé. Então, a gente tem uma cultura de carinho com os pés. Então, a gente cresce, a criança cresce tendo essa, essa questão de carinho. E aí, claro, nem todo mundo vai ser adepto à podolatria, é, e, e sempre que eu troco experiência com as pessoas, no caso, elas, é, algumas das pessoas, elas vêm com aquela coisa do preconceito mesmo, de falar assim, nossa, mas meu pé é feio, eu não gosto nem que pegue no meu pé. Cada é. pé tem sua beleza, sabe? É, tem vários tipos de Podos. Então, tem vários tipos de podota. Tem dos mais softs aos mais extremos, assim, sabe? Sim. Tem quem gosta do pé literalmente sujo. Do pé sujo. Tem quem gosta de ser pisado a perna. Tem quem gosta de só adorar o pé. Tem quem gosta de, de mamar o pé. É, até a gente tá em 2023, mas essa questão quando você olha para alguém e fala assim: ah, mas já mamaram teu pé? A pessoa fica assim: ah, mas é quase que. <laughs> É quase Sim. que um ato pornográfico, né? Mas é. mamar um pé, por exemplo, dentro do, do ato sexual, dependendo da maioria das, posi das posições que você faz ali, principalmente se você estiver de frente para alguém, o pé tá na tua cara... Meu irmão, minha irmã... <laughs> Fica a dica aí, experimenta, sabe? Assim, é. deixa a pessoa à vontade. Então, pra mim mudou no sentido até de eu começar de a querer cuidar é. mais do meu pé. Sim. O Rodolfo fez até um, um vídeo mudou. esses ah, dias. É eu cuidando do pé que eu Sim. ia encontrar a pessoa. Eu falei, vai que, né? É, vai que dá uma mamada no meu pé aqui. E aí é, é curioso mesmo. Então, é uma, é uma oportunidade que você dá para sentir aquilo em que eu eu Rodolfo a gente fala muito que a gente é baunilha e é, várias pessoas nem tanto que, né Rodolfo nem que tanto. depois que... vamos revelar um segredo aqui que a gente soube é. hoje acabei de, sentir, de ter uma revelação é, as pessoas que vão na nossa festa que são do meio liberal mas vão também as fetistas e Sim. aí é uma vez ah, mas vocês, são, vocês gostam do quê? O pessoal do fetiche perguntando. Eu falei, não, a gente é baunilha. Aí a pessoa do fetiche falou assim, nossa, que legal você assumir isso. Sim. É, que bonito, não sei o quê. Eu falei assim, não, porque realmente, é, eu até é legal a gente falar isso para as pessoas. Eu é, me permito viver, então já fiz o shibari na festa, já fiz a vela, é, o próprio Apodolatria, se bem que já me chamaram, vem bater, vem chutar, hum. e eu. Não, chutar calma, não. Gente, chutar não. Chega devagar. Né? <laughs> e o cara ficava insistindo. Aí, Sim. no máximo, no finalzinho da festa, ele falou, então me deixa eu tirar uma foto beijando seu pé. E aí eu deixei. Mas eu não chutei ele, não. <laughs> ainda não, né? <laughs> e aí eu ainda me considero baunilha, baunilha porque eu sou. Eu, me permiti viver, porém, eu não vivo isso, Sim. né? Então, a pessoa assiste um filme, se identifica com aquilo, viu uma cena de spanking, nossa, eu queria. Da onde... Por onde ela começa? É, esse, né? esse rolê do fetiche, das práticas, do próprio BDSM, é, a pandemia veio para que as pessoas, talvez, ressignificassem tudo o que acontece dentro da cabeça delas, principalmente no âmbito de sexualidade. As pessoas não podiam trocar, não podia... Oi, Sex, você está disponível? Vamos jantar? Não podia fazer isso, entende? Então quem tinha seus casal passou bem, quem não tinha passou meio difícil. Mas isso foi um momento em que as pessoas é, procuraram mais. O brasileiro sempre foi promíscuo. A gente fala de pornografia, por exemplo, mas o, o brasileiro sempre buscou pornografia. O brasileiro sempre viu pornografia. Isso, o nosso avô via pornografia. Entende? Nossa avó nem tanto. Se pegasse ele vendo, ia dar ruim. Mas nossa avó via pornografia. O nosso pai via pornografia. Então, é, essa pornografia mais é, sexista e, e machista também, isso sempre aconteceu. Sempre foi... A própria Playboy. É. Só que o que aconteceu na pandemia foi uma mudança de, de ótica. Porque as pessoas já não conseguiam mais ter prazer com coisas simples, por exemplo. Quando se via... Sei lá, cinco anos atrás, alguém falando de podolatria, alguém falando de spanking, por exemplo, você tinha um receio. Você fala assim: não, isso aí, ó, o capironga já tá pegando a pessoa, já encarnou ali nela. Era uma coisa <laughs> é. mais que promíscua, era uma coisa proibida. E aí veio. 50 tons de cinza, vamos falar, ah, mas você está citando 50 tons de cinza, mas é fato, se não tivesse o boom que teve, 50 tons de cinza, os livros e o próprio filme, mesmo sendo algo totalmente romantizado e dentro de uma estética para cinema, isso precisa ser colocado, mas se não tivesse isso, as pessoas não, não teriam aquela coisa, nossa, mas, né? Sim. Meu namorado um dia quis me bater desse jeito aí minha namorada e eu não deixei, mas tem uma predisposição. Então isso aguçou a curiosidade das pessoas e, e, e trouxe uma nova onda, uma onda de a gente tá com os acessórios aqui na mesa, mas é, hoje se a, a, a menina ela sai de casa e fala assim, ah, vou encontrar o Fernando. Mas o Fernando, nossa, faz nada para me agradar, não, não atinge as expectativas. É muito melhor para ela estar tá com um produto desse aqui, um brinquedo desse que vai, né, despertar nela, porque aí dentro daquele âmbito do, da, da, da imaginação dela, ela tá imaginando Christian Grey, ela tá imaginando preto fetista, ela tá imaginando casal romântico. <laughs> é, isso faz parte do que tá acontecendo ali. Sim. E para quem começa a vivenciar esse rolê, né, o que você, o que você colocou aí, é, assim, primeiro de tudo, a parte teórica é muito importante. É, uhum. assim você precisa entender pelo menos o que está acontecendo quando a gente fala de impact play então eu bater em uma região pode ser com a mão pode ser com um acessório desse impact play a brincadeira de né de, de bater no de, de impactar a, aquela parte da pessoa a bunda por exemplo quando a gente fala de um impact play por exemplo tem uma safe ali tem lugares onde você pode bater e onde você não pode bater então se você parte do princípio da teoria do mapinha, né? Então esse é o mapa. Aqui eu posso bater, aqui é verde, aqui é amarelo, aqui é vermelho, aqui eu não posso. Você já começa a compreender. Segundo ponto que eu, dou, enfim, falo para as pessoas, no caso, é a questão de experimentar. A pessoa fala, Às vezes eu recebo um TDM e a pessoa fala assim: ah, mas eu quero ser dominador ou dominadora. Aí eu pergunto para a pessoa: mas já apanhou na vida? Ah, nunca apanhei, nem vou apanhar. Eu falo: então, você tem, tenho certeza absoluta que você não vai ser um bom dominador ou uma boa dominadora. Por isso se você não sabe. Estamos falando do Impact Play. Como é que é apanhar na bunda? Com o um flogger, com um chicote, com a mão? Como é que você vai ter sensibilidade para você é, reproduzir isso em outra pessoa? Então, quando você está começando, experimentar é muito bom. Não necessariamente você precisa trocar com outra pessoa. Você precisa ter um momento, sim, de se identificar com aquilo que você tem curiosidade. E a partir dali teoria e experimentar, você consegue comprar uma vela, e experimentar em você, você consegue comprar um flogger e experimentar em você, você consegue brincar de knife play, você consegue brincar de várias Shibari, você consegue é, vivenciar esse rolê experimentalista com você mesmo. E eu sou, dou sempre essa dica, tipo, primeiro começa com você. Aí a partir daí, você vai ter uma noção quando você tiver uma noção, aí você começa a trocar com outras pessoas. Porque quando você trocar com outras pessoas, que dentro do são seguro consensual, que são as regras do BDSM, a pessoa que ia bater numa região verde, ela bate numa região que é vermelha, que não pode ser, né, não pode ser atingida por conta de problemas de saúde e pode dar uma merda. A pessoa já fala: "Ih, calma, tá errado". Essa pessoa que falou que ia jogar comigo, que sabe o que está fazendo, ela não tá fazendo. E aí a palavra de segurança, naquele momento você usa, porque aí você vai pausar e falar: "Ó, Aqui não pode bater. Se você quiser continuar, bate no lugar certo. Se não, então, Sim. se você não tem base para isso, você é. acaba caindo nas emboscadas do destino. Não, aí. muito importante isso que está falando e isso é para vida, gente. Você não Sim. consegue dar ordens se você não sabe o que você está falando, né? Sim. Então, enfim, isso no, no ambiente de trabalho você precisa fazer a mesma coisa. A pessoa que se torna um líder do nada né, porque alguém indicou e ela não sabe o trabalho lá, né é, ninguém vai respeitar não porque vai, você vai. precisa saber realmente então o que você tá fazendo. eu nunca tinha pensado dessa maneira de falar assim ah o pessoal que domina nunca apanhou sim ela é. precisa saber como ela que é ter noção. você não precisa gostar pelo menos isso pelo menos ah, mas saber mas eu, eu, eu você precisa aprender você precisa passar por aquela experiência e todas é hoje por fazer sessões por exemplo claro tem coisas que eu já tenho uma noção e aí eu não, não preciso experimentar digamos assim É porque os gostos são meio peculiares mas tudo <laughs> certo só que dentro disso a maioria das práticas que que as pessoas no geral buscam fazer uma sessão são práticas que você realmente precisa passar por aquela experiência sabe você precisa passar por aquela experiência para você ter noção sensibilidade eu acho que o a troca, eu gravei um, um vídeo recentemente, é, mas falando de jogo de poder. Porque quando a gente fala de BDSM, é, quando a gente fala das relações humanas, posso abranger isso, posso abrir isso muito, mas o jogo de poder ele é real na vida das pessoas. Sempre vai ter alguém que vai mandar e alguém que vai ser submisso. Isso é fato. Dentro das práticas de um play, do fetiche do BDSM, o jogo de poder ele é muito importante. Mas pelo menos o que eu e né, prego isso aí para as pessoas é que o jogo de poder ele tem que ser igual, ele tem que ser numa horizontal, porque se eu sou um dominador por exemplo, o Bruno tá fazendo um play comigo, e eu identifico que você é nada, eu não me importo com você, eu não tenho sensibilidade com você, é, é o, a cena do BDSM, as pessoas falam que é o novo BDSM, mas esse lance do jogo de poder que era uma coisa muito mais neandertal digamos assim, que era um lance de, assim, eu sou um dominador ou uma dominadora quem joga comigo fica lá vem cá, puxa é quase um negócio das cavernas, né? puxar pelo cabelo hoje já não, já não cabe mais, na maioria das, das, das vezes, esse tipo de situação porque se você não troca com a pessoa se você é como você puxar uma corda eu tô puxando e você tá puxando daí. Se eu tiver mais força uhum. que você, essa corda vai arrebentar pra um lado e vai ser o seu. Agora, se os dois têm o mesmo empenho e jogam juntos, o que é o play, porque senão não tem conexão. Aí sim, as duas partes têm. A me... Dentro do jogo de poder, vai continuar tendo alguém que domina, vai continuar tendo alguém que é submisso, mas as duas partes são tão importantes quanto tudo que tá acontecendo sim. ali, sabe? E você teve uma. Você falou que você começou se submetendo, sim. então submisso. E fui bem submisso, hein? Nesse submissinho <laughs> de hoje, não. <laughs> e aí, quando teve uma chave que você virou, ou você começou a aprender as coisas e falou: agora eu quero dominar? Teve uma mudança? Um momento assim. Eu fui com ela oito meses sendo bem submisso mesmo. Era uma doutrinadora, uma dominadora bem litúrgica. Muito... Eu tinha. Acabar de fazer 17 anos, ela tinha, sei lá, uns 30 anos, por exemplo, entende? Então, tudo que eu fiz... Quando eu falo hoje, conheço alguém e falo assim, ah, o templo feminino, a pessoa fica assim, ah, tá romantizando, tá metendo louco. Não, eu era obrigado naquela época a tratá-la como tratá um templo feminino. E aí, claro, depois eu fui assimilando a ideia, o porquê que eu deveria tratá-la daquela forma, mas ela era muito litúrgica nesse sentido. Então, tudo que eu vivenciei com ela, até tem um lance de... A gente falou de como começar, né? Algumas pessoas, quando eu conto essa passagem na minha vida, elas falam assim: Mas você sofreu um abuso. Você não tinha consciência de tudo que estava acontecendo. Pelo contrário, tudo foi sempre dentro do são, seguro, consensual. E foi sempre é, ela me explicando o que ia acontecer, eu quero. Aí acontecia. Sim. se eu não quisesse ou se dentro do play algo acontecesse fora daquele, daquele acordo daquela negociação não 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 partia a gente não fazia as coisas então de forma alguma eu fui lesado pelo contrário eu, eu tive essa escola Teve como eu escola. falei que aconteceu aí depois que que eu vivenciei esses oito meses de rolê minha mãe acabou falecendo e aí eu vim para São Paulo pela primeira vez e aí eu deixei um pouco o rolê do BDCM de lado né, meu eixo, meu chão da vida acabou, e aí nessa eu fiquei uns dois anos sem praticar nada. Quase dois anos sem praticar nada. E aí eu fui numa festa no centro de São Paulo aqui, que era entre a São João e a... o teatro que tem ali no centro da cidade, São João e a... sei lá o nome do mas é isso aí, São João com alguma coisa ali. E aí eu fui numa festa que era um amigo produtor de, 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 de conteúdo adulto, cinema adulto e tal, e eu fui numa festa que tava tendo cinco produtoras lá fazendo um rolê. E aí tinha um, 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 um pessoal da, de, de uma das produtoras que eles estavam fazendo um rolê de fetiche. Tinha, quando você chegava na porta, tinha um pessoal com dress code. Ali naquela hora eu voltei a sentir a chama do, né, do fetiche do BDCM. Eu falei: Puta, isso aqui é algo que eu gosto. Em casa, né? Pensando: Isso aqui é algo que eu gosto tanto. tipo assim: O que, que eu tô fazendo que deixei de vivenciar isso? A própria podolatria, por exemplo, sabe? E aí, eu voltei a, a pesquisar lugares, a querer ir em lugares, a festas. Aí, fiquei nessa de ir para o Rio, volta, vai no Rio. No Rio, é, pelo menos agora, a cena acontece de forma diferente. Mas, naquele período, a cena estava acontecendo ainda é, com. A Roma Sex tem uma festa no apartamento do, lá, tal. Então, um grupo de 30 pessoas. Vamos lá fazer uma festinha lá. E aí, nesse, nesse tipo de festa, aconteciam os, os... Só quem tinha contato ia nesse tipo de festa. E, porque eu, minha bunda é bonita, tá? Pra quem não sabe. Então, eu vou debater. <laughs> e aí, geral, me chamava. Porque eu tava nesse período de submisso. De então, fui vivenciar esse rolê como submisso durante bastante tempo. 2017, se eu não me engano, eu conheci o Dominatrix. Fui lá no Dominatrix a primeira vez. E aí, e, não era nesse endereço. Acho que era no endereço passado, e fui pra um play. Meu, não aguentava ver aquele X lá que minha bunda já coçava na hora. Já ia pro X <laughs> e jogava. Só que eu comecei a identificar que tudo que eu vivenciava dentro do São Seguro Consensual é, existia, mas dentro do jogo de poder de me conectar com alguém, não tava acontecendo. Era muito mais um play aleatório de alguém falar assim, vamos lá no X. Aí chegava no X, tá. Eu não ia pedir arrego, né? Porque... <laughs> Mas era um rolê de tipo assim, me faltava algo. Então essa chave foi mudada quando eu comecei a me indignar, no sentido tipo assim, havia todo um, toda uma conexão que eu tinha com essa dominadora, que o que ela falasse para mim, dentro do que do que era acordado, eu, eu tinha predisposição e tinha vontade de fazer. Entende? No meio do jogo eu tinha a sensibilidade dela vir no meu ouvido e falar: o que, que tá acontecendo? A de dar aquela pegada e falar. Calma. Aí você. Aí você calma aí. Entende? Tinha uma troca muito boa acontecendo. Que nesse começo, é, quando eu realmente estava muito vivendo esse rolê de como submisso, eu não encontrava em todas as pessoas que jogavam comigo isso. Então acho que foi mais um lance de tipo assim: o que eu não tenho, eu preciso é, buscar isso, entende? E aí comecei. Comprei uma velinha. Falei: ah, agora eu vou meter vela em todo mundo aí. Comprei uma velinha. E aí. Comprei um flogger, comprei um chicote, comecei a frequentar outras festas e, e o rolê. Qual que é a diferença do flogger e é, chicote, o chicote? É, chicote... Tem esse daqui pra mostrar? Tem. Esse daqui é um flogger. Tá. Esse daqui é, chama bumbum de neném, nem dói. <laughs> então o meu tem que ser esse, que é, não dói. E esse daqui chama algodão doce, também não dói não. Mas é que são floggers. Aqui ah, a gente tem cintas, não, né? Não sei se eu acreditei. É, mas depois a gente vai testar aí. Vai ah! Agora. É. E, então foi isso. Essa mudança de chave na minha cabeça foi nesse rolê. Foi nesse rolê de sentir falta de algo. Eu comecei a comprar minhas coisas, comecei a trocar. Co ah, vamos lá pro X, vamos brincar. E aí comecei a ver que o negócio tava ficando interessante, Rodolfo. O negócio tava... Eu falei: Eita, tem um jeito, olha isso daqui. Comecei a gostar muito disso. E a podolatria. Depois dessa festa que eu falei que fui, ela começou a ficar mais frequente. Eu tive um relacionamento em que ela era totalmente baunilha, mas a gente vivia a, pod a podolatria. Eu lembro que o primeiro momento que a gente se encontrou na rua, primeiro date, pagodinha, dançando. A gente saiu do pagode e eu falei... Enfim, aquele frete, né, o fogo acontecendo. Eu falei pra ela, eu falei, eu quero te propor uma coisa. E ela, né? Meio pra frente, mas também assim, não é doido, né? O que, que tá acontecendo? Aí eu falei pra ela, não, eu falei, quero mamar teu pé aqui na rua. Ela mamar meu pé. <laughs> Sabe? Ela ficou, né? Mas também ela foi uma pessoa experimentalista. Ela falou assim: então tá bom. Eu sei que a mamada aconteceu e ali na rua mesmo já foi um negócio, né? Do locais públicos e o negócio foi doido. Então, assim, já tava acontecendo muita podolatria na minha vida, mas ela não gostava do rolê do BDSM. Então eu sentia essa falta. Tanto pela minha relação afetiva que eu tava vivendo, amorosa e tal, mas também por conta de ser dominada, mas não sentia. Um negócio, entendeu? E aí comecei a trocar com pessoas, comecei a vivenciar esse rolê, e daí a chama do preto fetista que foi acesa lá pela doutrinadora que me ensinou, começou a aflorar mais. Foi, tipo, foi esse momento que me deu a chave, por conta nossa, dessa indignação. Gente, nossa, eu já tô assim, tendo várias <laughs> pensando assim, será que eu tenho predisposição? É. Será que eu não estou Lu? tentando viver coisas, né? Tô, só estou experimentando? Será que, né? Ó, espero que vocês também estejam com essa pulguinha aí atrás. Atrás porque, da oreira. É, a gente tem que viver o fetiche. E o preto é a pessoa certa, inclusive para ensinar, porque você faz as, Sim. A, a, as lives, é, né? Faço... Na pandemia ensinou bastante. Sim. E, tipo assim, as suas cenas o pessoal gosta também, porque você inova, por exemplo, até vou pedir para colocar as, as fotos aqui. Porque não é uma cena comum. Você, por exemplo, já apareceu de vestido. Você. Oh, ah lá! Como é que dominador tá de vestido, hein? De látex e ah, de vestido. Eu recebi várias é demandas assim. dessa foto. Polêmica, hein, gente? Cadê? Sabe o negocinho polêmica? <laughs> polêmica. É. Sim. Então, você já vê que já tá à frente do tempo, né? Então é, você também domina homens. Sim. Que é muito difícil, sempre é. O homem domina a mulher, a mulher domina o homem, enfim. Ou no máximo. Olha o gramunhão ah lá. Olha lá. Porque Essa tem... máscara é maravilhosa, né? É, isso a Dolatex que faz essas máscaras. E aqui foi Lola, faz uma festa também bem legal. Sim. É... Um beijo, Lola, maravilhoso. Um beijo, Lola, gostoso, caramba. E <laughs> as pessoas, pra você ter uma ideia, a gente vivencia si o fetiche, mas não tem noção do que é. Látex é uma coisa que 90% das pessoas olham e falam assim: como é que. Pelo menos a curiosidade tem: como é que é? Aperta. É gostoso é. de passar a mão? Então já tem um negócio aí, já está acontecendo aí no látex. Eu é. amo, eu fico indo atrás de foto, gosto de repostar. Aí o pessoal, eu vejo que. O couro tá também, muito tem curioso. muito esse olho do couro. A questão é. de passar o produtinho. O, o polidor. É. Uma vez a Charlotte foi lá inteira de látex. E me deu o produto pra você eu passar, ficou... né? <laughs> e ela tava com carinha, meio paquerandinho. Sim. Eu já arranquei da mão dele. Sai ele, daí, que você não sabe passar nada. Agora lá. sou eu. E é. fiquei lá. Ele ficou, tipo, meio... Meu, ela não vai largar nunca mais. Esse rolê do, do vestido, por exemplo, eu falei que é polêmica, né? Mas o que acontece... Vou dar cena, por exemplo. É, eu costumo, quando tô em cena, no palco, num play, por exemplo, eu costumo vivenciar é, todo o meu amor, toda, enfim... Toda tesão, eu preciso ter fome das coisas, senão eu não faço nada. Ah, falar. então aprenda. Fome, eu preciso ter fome de algo. Então eu, eu preciso ter fome, garra de fazer. Um, eu, senão eu não. Fazer por fazer eu acabo não fazendo. Quando surgiu a oportunidade de fazer esse ensaio com a Luiz, no caso, é, e a gente conversando, sobre. A primeira coisa que eu falei pra fazer, eu quero fazer um rolê de, de vestido. Entende? É, tanto por um lance ah, de boa. não só impactar as pessoas, mas. A gente já está num, num momento, eu acredito, em que todas essa, essa, essas quebras de paradigmas elas precisam acontecer. As pessoas falam que eu acabo sendo muito fora da curva, né? Ser um dominador de vestido, porque meus shows acabam sendo. Minhas cenas acabam sendo mais um show, uma performance. Cada um tem um estilo, eu falo isso muito sempre, tá tudo tranquilo, cada um tem um estilo de, de dominar, de fazer, de acontecer. Mas eu sou extremamente sexual. Então, quando eu estou, por exemplo, numa roupa dessa, eu não estou só por estar num vestido de látex. Eu estou porque ali estão olhando minhas pernas. Tá quase, Vou malhar mais, mas estão né? olhando minhas pernas. A sensação que o látex traz para o meu corpo, isso é isso é o que me excita, Sim, entende? Imagina. Então, numa cena, num play com alguém, eu preciso ter uma microconexão com essa pessoa, eu preciso hum. desejar ela. Pode ser o sorriso, pode ser a inteligência dela, pode ser a forma física, pode ser uh, uh, o, a energia da pessoa. Então, de alguma forma, eu preciso sentir fome nessa pessoa. Se eu não sentir fome nessa pessoa, eu não jogo com ninguém. Porque para jogar, eu acabei de falar, para jogar, para só bater, eu não vou pro play, entende? Sim. Ninguém vai chegar em mim, e vocês estão aí de prova, hein? Mas ninguém vai chegar em mim e vai falar assim: ah, vamos lá no aleatório e vão ver preto fetista batendo, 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 arrancou o sangue da pessoa, pegou e a pessoa saiu. Ugh. Não. Para mim, a gente vai conversar antes. Aí eu vou te perguntar, hoje, qual que, agora, qual que é o nível de dor que você está disposto a sentir? Caso essa pessoa tenha uma predisposição para um spanking, por exemplo, algo nesse sentido. De 0 a 10, qual que é o seu nível de dor que você está disposto a sentir nesse momento ou disposto a sentir nesse momento? Aí é 6. Então a gente vai começar no 3. Para depois a gente chegar até o 6, que é o seu limite entende? Eu preciso perguntar para a pessoa sempre. Isso aí é bem importante seus red flag, Tem um dos red flag aí, mas é eu sempre pergunto para a pessoa. Tem uma parte do seu corpo que você não quer que eu toque. Isso é muito importante, gente. A negociação na hora de fazer um play. Você pode ser casado. Você pode fazer um play aleatório. Você pode jogar faz tempo. Você pode estar entrando agora. A negociação é a parte mais importante de um jogo que aconteça num jogo de poder. Negociação é tudo. Pode ser uma negociação que dure bastante tempo. E aí, enfim, tem pessoas que me sonam e a gente fica seis meses para fazer uma sessão. Porque você precisa entender a pessoa com, até o até, até o momento que ela vai tá estar à vontade de jogar com você. Ah, mas estamos aqui num bar fetix, estamos curtindo. Quero jogar. Pode acontecer. Primeiro porque a atração física é inevitável. Segundo porque imagina, você já tem a predisposição do fetiche e dentro daquele ambiente você pode praticar, você fala, é. Ei, gente, então vamos fazer. Igual, teve uma vez, gente, que ele foi na nossa festa, mas foi para curtir, né? Não tava, não era convidado de tava cena. Disfarçado, né? <laughs> é, tava paisando. <laughs> Aí a gente tava lá em cima fervendo, a festa, não sei o quê, daqui a pouco esvaziou a festa todo. Aí eu fui descer a escada e vi tava preto fetista fazendo uma cena lá, todo tava mundo brincando vê. um pouquinho gostoso dele. Ainda eu nem subi para avisar o Rodolfo que eu queria ver, não queria perder. E aí, depois que o falou, nossa, eu vi que esvaziou aqui. O que aconteceu? Eu falei, o preto fazendo uma cena com a lua lá. Não lua que. maravilhosa, hein, Lua? Beijão para você. E, foi, e aquilo não foi nada combinado. Vocês começaram não. a conversar ali, e aí rolou. É, e é isso que eu falo pra você. A lua a gente já joga. A primeira vez que a lua foi num barfetista, no Dominatrix, foi. A gente se encontrou, tava ela, uma outra amiga, vamos jogar. E aí eu tava nessa transição de quem era o submisso. Mas já tava deixando esse lance de estar na posição de submisso e já dominando. Então já tava com as velhas, tava com os negócios. Falei, vem cá, vamos jogar. Então a gente teve essa, esse primeiro contato nesse, nesse início dela, quando começou a ir lá. A gente já tem uma intimidade, a gente já joga faz tempo junto e, e é muito da vontade também. Mas poderia ser outra pessoa, mas naquele momento tem que haver negociação. Sim. Seja numa festa liberal, seja num rolê extremamente fetista, seja em qualquer festa que você tiver. Negociação é sempre importante porque a negociação. É, a partir dali que você vai ter uma palavra de segurança. Então assim, ó, eu tô jogando com a pessoa. Eu achei que meu nível de, de dor que eu aguentaria era 5, mas agora não, eu tô sentindo que nossa, a mão dele é pesada ou dela é pesado. Então agora é 3, por exemplo, entendeu? Então Sim. eu preciso ter essa sensibilidade, mas a negociação é importante para isso, para que as duas partes estejam em comum acordo, para que o play aconteça realmente, gente, sem pressa. Ah, eu vou fazer um play e eu vou gastar cinco minutos para fazer um play só bater. Então você nem nem vai brincar porque não vai ser uma vai ser uma coisa muito rasa quando a gente fala de fetiche fetiche esse universo do BDSM isso é muito profundo muito profundo no sentido você imagina você conseguir aqui ó você conseguir normalmente você utiliza o seu membro né, seu membro sexual seu órgão sexual para você ter prazer e é prazer físico aqui tá tudo, tá tudo tranquilo tá tudo certo só que você imagina você ter 10 vezes mais prazer sem ter que usar seu órgão sexual o fetiche é isso. É um prazer que vem de dentro, transforma dentro da sua cabeça e aí isso vai respondendo no corpo e quando você vê você já está vivendo tudo aquilo. As práticas dentro do BDSM, os fetiches, as práticas, elas têm esse poder de potencializar o nosso prazer físico, porque começa no cérebro, que a gente precisa estimular o cérebro. A nossa imaginação, gente, é... vocês não tem noção da parada não. <laughs> Não, então vamos mostrar para as pessoas o que, que você trouxe aí, porque eu tenho um pouquinho de dúvida quando uhum. fala o oxplay, é isso? Sim, sim. É a vela ou é o fogo? O oxplay é a vela. É a vela. São velas próprias para se praticar essa. É, para pingar a vela no corpo da pessoa em algumas regiões. É, normalmente essa vela é uma vela temperada, justamente para que específica, para que ela não atinja uma temperatura de queimar a, a primeira camada de pele da pessoa. Então isso é o wax spray, é a vela. Tem gente que usa velas, tipo, ah, eu usei a vela. Tem gente que, bem masoca. E aí, no que caso, aí gosta que dói. É, Pessoa masoca é a pessoa que realmente sente muito prazer em sentir dor. Essa é a pessoa, esse é o masoquista ou a masoquista. Tem gente que é muito masoquista e aí assume o risco de utilizar uma vela normal, porque só aquela vela normal é, vai dar o prazer que ela necessita naquele momento, entendeu? Entendi. Então é, é, é uma vela específica, mas vai começar, começa com uma vela é, específica. Eu já usei uma vela e, e. Quer dizer, usaram em mim, acho que foi a madame do bar. Uhum. E aí eu achei tranquilo, uma dorzinha de boa. É, eu vou bom, falar aqui, ó. O artigo X soja. velas é quem faz as melhores velas de São Paulo. E ó, já tô falando aqui, são meus <laughs> amigos. Vão mandar a velinha pra Bruno experimentar. Semana que vem vai ter vela aí, ó, duas velinhas pra experimentar no programa. Beleza? Boa, eu quero. Vou pôr no Rodolfo. Rodolfão, vou contar seu segredo daqui a pouco, hein? E o que mais? O que, que é aquilo ali que você trouxe, gente? É, e aí tem um rolê do Fireplay, por exemplo. Hoje o preto ah, acaba... É, é. Tem várias técnicas de Fireplay. E a que eu hoje faço em performance, em show vivencio, é o Firebubble. Que é, eu preparo um, uma espuma... Tem algumas bases, se quiser comprar, saber, né? assina meu conteúdo, me chame, mas enfim, é, eu acabo preparando essa base para que eu tenha controle de mais propagação ou que eu tenha mais controle desse fogo na minha mão. Então o fogo, o fire play, sempre foi algo... fogo, né? Sempre foi algo que aguçou muito a curiosidade das pessoas. A gente sabe disso. É, o fogo tá ligado à que, questão sexual, né? Quando você vê alguém fazendo alguma coisa com fogo, você fica... Gente, subiu um calor aqui, né? Tem um negócio Sim. assim. Então tem o fogo sempre atraiu as pessoas. Tá linkado essa coisa do, do nosso prazer sexual também. E você ter controle desse fogo é o que aguça muito a curiosidade das pessoas. E nos meus shows, com esse lance do impact play, normalmente eu coloco a espuma no, no bumbum... Das pessoas, literalmente fogo no rabo e apago ah. com, com a mão ou com chicote. Eu coloquei com a um pedacinho lá no rios, quem vê, o rios que eu coloquei ontem, gente. Ah. Eu vou, vou colocar, ó. Na chamada bom. Vou bombou. colocar fogo na Bruna hoje não aqui, ó. Vamos ver. É. Ai, ó, meu Deus. Quer experimentar agora, bruno um foguinho? Quero, quero. Vou mostrar calma aí, gente. Vamos é. botar fogo no programa. Então é isso. Quem não viu, vejam o Rios que eu postei ontem com algumas cenas. Inclusive, a gente está falando da lua. Um beijo, lua maravilhosa. Tem ela na última festa, que foi uma cena assim. Ela é muito. -nê -nê. Ai, meu Deus. Ó, levanta o braço. Isso aqui é tranquilo, gente, ó. Ah, e tipo, eu tô de anel, não, não tem problema. Não agora Esquentou? vai ter uma... é ó. aí você mexe a um... ah é. Ai, será que queimou meus pelinhos <laughs> às vezes queimam os pelinhos é a depilação né mas não queimou <laughs> então esse é o rolê do fire bubble com certeza minha mãe vai mandar mensagem filha que perigo <laughs> fica brincando com fogo mas é bem legal algo que eu trouxe para meus para as minhas cenas e Primeiro, pelo meu, pela minha paixão pelo fogo por essa técnica. E tem um cara da gringa chamado The Kink Bender, meu mentor. É, e é um cara bem foda. Lá fora, a gente tem casas de shows que tem essa alusão ao fetiche ou que são próprias para vivenciar fetiche e lá isso acontece já muito nos em Las Vegas acontece isso muito nos Estados Unidos acontece muito isso é, em Londres enfim Holanda acontece muito esses lugares onde tem vários tipos de shows e show com fogo lá fora acaba acontecendo demais mas tem que tomar muito cuidado não é brincadeira é, tem toda uma é, tem toda uma questão de segurança para acontecer tem todo um estudo, não é pegar um negócio, botar um. Vai é. ficar brincando com fogo na sua casa, pegando qualquer coisa e jogando fogo, vocês vão se o, lascar. o tapete. Tem, tem tudo. Que tem que ter, tem que ter um, um preparo antes, antes da gente entrar, né, em, ficar ao vivo aqui. Mas tem um lance de falar para ela, ó, você deixa a mão parada, não traz para você. Porque você imagina que se você estiver propagando aquele fogo e você traz para você, você pode se queimar. Então, assim, tem uma preparação antes, que é a negociação, que é o lance de preparar a pessoa para aquilo que você vai jogar. Entendeu? Maravilhoso. Bom, deixa eu ver aqui. É, e aí, eu, antes da gente ir para as perguntas, que o pessoal mandou bastante pergunta, é, vamos só falar para o pessoal. É assim, falar assim: o que o que é preciso para uma boa sessão com o preto fetichista? Oh, olha, agora senti a resposta, hein, Rodolfo? É. Sim. No geral, eu jogo. A gente falou do, do lance de dominar outros homens, por exemplo. É, acho que muita coisa mudou dentro do, do próprio BDSM mesmo. Acho que no mundo tudo mudou. Então a gente precisa se adaptar também a isso, mas não só se adaptar. A gente precisa entender que todo mundo precisa vivenciar esse rolê. Sua opção sexual não tem problema algum. Você pode fazer o que você quiser da sua vida. Mas quando a gente fala de fetiche, se eu falar que eu gosto de bater numa bunda, bunda é bunda. Bunda é preta, é branca. Bunda é de homem, bunda é de mulher. Bunda é bunda. É, é bunda magra, é bunda gorda. Bunda magrinha igual a minha. É, né? bunda... Ah, tá bom, né, Rodolfo? Enganando aí. Mas bunda é bunda. Então, quando se trata de fetiche, fetiche não tem nada a ver com opção sexual. Fetiche é fetiche, opção sexual é opção sexual. E, então, para jogar comigo, no caso, se for num pré-aleatório, eu estiver curtindo uma festa e tal, fazendo uma cena, por exemplo, e tô com minha bolsinha, minha malinha da felicidade... Beleza, a gente vai jogar, mas se se aproxima de mim, a gente vai fazer algum tipo de negociação inicial. Só que quando as pessoas me chamam realmente para fazer sessão, aí a parada já é diferente, porque como eu faço um tipo de dominação psicológica e não uma dominação que grita, vai, faça, que usa força, por exemplo a minha dominação é uma dominação psicológica, eu preciso conhecer dessa pessoa. Então, eu tenho alguns tipos de questionário. Eu tenho questionário para casal, eu tenho questionário para homem trans, para mulher trans, eu tenho questionário para mulher, eu tenho questionário para quem tem predisposição para ser submissa, tenho questionário para quem tem predisposição a dominar, por exemplo. Isso tudo eu acabei desenvolvendo, fazendo isso. né? Perdi meu tempo, então valoriza a minha sessão. Mas perdi meu tempo fazendo isso daí, porque cada indivíduo é um indivíduo, cada sessão é uma sessão. Então, a partir desse questionário, primeiro eu filtro quem é só curioso. Muitas vezes a pessoa só quer saber informação sobre o que é o rolê. Então, eu consigo filtrar isso. Quem é curioso que só quer né, encher o saco, gente, tem gente que enche o saco. Também é. a gente vai filtrar. E, a, realmente, quem tem interesse recebe esse questionário e aí eu consigo compreender quem é a Bruna como pessoa física. Consigo compreender quem é a Bruna com seus gostos, manias e desejos. Consigo compreender quem é a Bruna entusiasta a vivenciar essa sessão. A esses fetícios, essas uhum. práticas e consigo compreender o que ela espera de mim na sessão. E aí, dando match, dando tudo certinho, é, a gente combinando, enfim, todo esse rolê, acontece a sessão. Então, para fazer uma sessão profissional comigo, acontece dessa forma. Eu sempre mando questionário, a gente vai conversar a partir do questionário sobre as questões que foram colocadas e aí a gente marca o play. No aleatório, não vai acontecer a sessão, porque senão. Aconteceu um lance engraçado, eu tava fazendo uma sessão com uma... Segunda sessão que eu fiz com, a, com uma menina, eu fiz a primeira, correu tudo bem, ela tinha uma predisposição a ser submissa, tinha uma predisposição a ser uma, uma submissa bem masoca e dentro do questionário eu coloco lá, gosto musical, que tipo de música ela mais gosta, banda favorita, esse tipo de coisa. E ela falou que gostava de... É, a, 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 como é que é o nome da banda agora? Panamor de para namor. Beleza. A primeira sessão aconteceu, coloquei uma outra música dentro do que eu gostava e tal. Na segunda sessão, a gente começou a fazer a sessão e ela bem masoca, fez a primeira sessão, se identificou como o que ela imaginava que era ser masoca e queria apanhar mais na segunda sessão, queria aumentar o nível do que aconteceu na primeira. E a gente começou a jogar e o negócio acontecendo e a sessão rolando e ela, né, gostando do que estava acontecendo, uma hora ela me trava, a mãe começou a ficar branca começou a tremer, teve uma crise de ansiedade no meio do, do rolê que estava acontecendo. Naquele momento, a primeira coisa que eu fiz, fui lá no Spotify, coloquei Panamor, a música preferida dela, levei, fui acalmando ela, falei, vem cá, vamos no chuveiro, você precisa voltar para lá. A música acalmou ela. Eu só consegui ter essa percepção, porque eu fiquei em choque, né, gente? Também. Acontece, sim, né? Mas sim. eu fiquei assustado naquele momento, mas eu só consegui ter uma resposta tão rápida, porque eu utilizo sim. o questionário para conhecer sim. quem vai jogar comigo. Se não tivesse acontecido, eu não sei se eu teria tirado com tanta facilidade ela daquilo, daquela crise que ela estava tendo. Sim. Mas conhecer o gosto musical, a música preferida dela foi algo que foi muito certeiro. Quando eu coloquei a música, eu já senti que ela já, o que está que acontecendo assim, sabe? E ela tendo a crise, tendo a crise, tendo a crise e aí se acalmou. A gente não continuou jogando, né, gente? Porque, né? Lógico, mas foi assim, uma. Que um fizemos tempo. outras sessões depois, mas essa situação, assim, eu fico com certeza cada dia que passa que isso é muito importante. É Muito importante para me resguardar também, porque hum. fetiche não é brincadeira, né? Sim. Então, quando a gente fala de uma sessão, por exemplo, é Atração física é inevitável, como eu falei. Pode rolar. o polêmico, ao Rodolfo. Pode rolar sexo durante uma sessão de BDSM, de fetiche de prática? Pode. Atração física é inevitável. Eu, preto fetista, separo muito bem as coisas. Se você estiver fazendo uma sessão comigo e tiver o desejo rolando o negócio, tá doido, né, gente? Tá nas nuvens, tá tudo acontecendo? A gente vai terminar a sessão e aí depois a gente vivencia o desejo do, da carne do corpo ali e vai ser maravilhoso com comigo né pô? mas vai ser maravilhoso entende mas eu preciso separar muito bem isso para me resguardar para me, me resguardar porque é um trabalho é algo que eu que eu que eu vivencio por amor mas pro trabalho também entende então tem que ter meus cuidados a safe não é só para pessoa que olha para mim e fala assim minha palavra de segurança é para diminuir não a safe é para que tudo o que aconteça dentro de uma sessão seja boa para mim, seja boa para a pessoa, e que a pessoa saia dali com o que ela veio buscar. Vivenciar a experiência, o rolê da forma que ela, Puta, foi saudável, sabe? Foi, tipo, legal. É isso aí. Maravilhoso! Eu tô aprendendo muito, assim, tendo uma super consciência. Lembrando também, quando eu fiz a cena com o Shibari também, que eu já tinha um certo medo porque eu já tive uma experiência ruim aí Sim, eu né? resolvi ressignificar na verdade eu não sabia que eu estava ressignificando mas eu aceitei porque não tinha o convidado e aí uhum. não mas ela é profissional então ela eu vou deixar na aí teve a conversa teve a negociação teve a palavra de segurança. segurança e aí eu ficava assim nossa mas tem palavra de segurança será que eu vou precisar da palavra de... você fica né é. E aí não precisou e aí, eu falei, mas, mas aí depois você fica pensando, nossa, mas e se eu precisasse? né Porque eu tinha medo de panicar realmente. Sim, eu falei, de não assim, um... se eu panicar. Pela eu experiência estar que na, você teve. voltar na cena, voltar em cima do palco. E aí vai ser feio. E aí não sei o quê. Aquela coisa de eu realmente me entregar e fazer. E aí, no final, até eu chorei. Sim. E Falei, ai, eu tô chorando. Uh, é normal, você... é normal. O Shibari causa isso nas pessoas. Tô me sentindo meio besta. Ela falou assim: não. Acontece. Acontece, o Shibari... É, acessa coisas que você nem imagina então tá? enfim então foi muito bacana assim é, o rolê o princípio de tudo isso eu tenho três pilares que é o são seguro consensual eu minha filosofia né de vida dentro do BDSM universo BDSM é respeito primeiro então sempre é respeito eu preciso me respeitar respeitar a outra parte a partir daí são seguro consensual negociação e o aftercare é muito importante também Sim. o aftercare ele tem que acontecer depois da Sim. sessão do Shibari quando você está Entendendo todas as sensações que aconteceram, chorando, vivenciando aquilo, é necessário acontecer. Tem gente que vai sair de uma sessão de várias formas, então o que precisa acontecer ali, o que precisa acontecer no dia seguinte. Se acontecer, vai. Dependendo do que aconteceu na sessão, de como foi a sessão, se foi muito intensa, na semana seguinte. Então é bem importante Sim. isso, sabe? E, gente, tem cuidado. O, o são, que a gente fala do são seguro consensual, é você não estar bêbado, né? É, não vai me. Ah, vai pra Deixa X na beba lá, bêbado você vai. Me... Não sei se você bebe. Eu bebo. Mas... Pra quem não sabe, meu trabalho baunilha, eu sou sommelier de um restaurante. Ah. Então eu já trabalho com vinhos há uns. Ativamente há uns seis anos. Então eu tomo vinho todo dia, praticamente. E bebo. Não bebo cerveja nem café. Mas aquela uma polêmica mas aí, né? Mas bebe vinho. É, mas eu bebo vinho, gosto muito de uísque e gosto de coquetel também. Quer me chamar pra tomar um coquetel? Me chama. Vou <laughs> conhecer os bar de São Paulo tudo. <laughs> Bom, eu também gosto de uísque. É, então é importante porque às vezes eu vejo na galera a galera do swing às vezes fica muito doidona e aí passa do limite até, passa né? do limite acha que ah, a mulherada tá pelada vai Não. botar a mão Sim. né aquela coisa igual aconteceu com o Big Brother ele tava todo mundo virou um monte de tequila e acontece e aí depois nem sabe o que aconteceu na hora que o cara foi eliminado ai ah, será que eu falei alguma coisa nem sabia né enfim e aí é muito importante o são seguro, saber o que está fazendo e consensual, a pessoa tem que querer, é, né? Sim. E esse rolê que você tá falando aí do, do abuso, por exemplo, de você estar tá 100% inteiro, você não, muitas vezes você não vai estar tá 100% inteiro, porque se você sai, você sai para tomar um, né, para tomar uma cerveja, para tomar um uísque, para tomar um vinho e tá tudo tranquilo, mas você precisa estar tá num nível de consciência que você se permita e permita que as coisas aconteçam. Porque é engraçado, mas esse, esse lance do jogo de poder, quando você, imagina, quando você é alguém que está entrando na cena, seja uma menina ou um menino, por exemplo, que tá entrando na cena agora, tem essa predisposição, viu esse podcast aqui? Falou, gente, eu quero comprar um negócio, quero apanhar com isso daqui, quero fogo no meu bumbum, quero tudo isso daí. Quando você tem uma predisposição para isso, e aí de repente você encontra lá dominador farofa, dominadora é, Jequitibá. Você olha aqui e você fala, nossa, a pessoa te dá atenção, a pessoa vem em cima de você e chama e faz aquilo, marca um play com você. Para você ser abusado ou abusada, é muito fácil. A gente não pode jogar, volto a falar do questionário, mas você não pode jogar num aleatório assim, porque você precisa conhecer a teoria, você precisa conhecer, experimentar com você. E depois você vivenciar a experiência com pessoas que tenham referências. Foi no perfil da pessoa, é um dominador ou um não dominador. Tem mil, segue mil pessoas. E, e tem 20 seguidores -se. Gente, não seja menino também, né? <laughs> tem algo estranho. É, é. Então vamos lá. Mas cuidado. Vamos, vamos para as perguntas. Senão Polêmica, a gente problema. vai perder o, o time aqui. Então, assim, gente. É, foi bem legal que eu pedi as perguntas, a galera mandou, mandaram mais perguntas anônimas. Hum, <laughs> da... acho polêmica tá anônimas é, né, a polêmica tá nas anônimas, né? A polêmica tá nas anônimas, então é o quadro que a gente chama Se Minha Pepeca falasse, ela diria o quê para o preto fetista? Hum. Então, as perguntas aqui. É, você está solteiro oh, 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 e é, é monogâmico? É. <laughs> eu tô solteiro e sou não monogâmico. Mas a minha não monogamia é assistida, hein? Não é bagunça, não. Não é bagunça, não. Sim. Mas eu tô solteiro sim, vai tem fazer isso. Então é igual é. eu, Rodolfo. É, tem que ter, senão não pode ser bagunça, né, gente? Como é que Rodolfo Rodolfão tá com o templo dele aqui e vai soltar no aleatório? Não, como é que ela tá com o templo Rodolfão e vai soltar. Não, tem que ter os acordos ali. Porque é. se não tiver negociação e os acordos, tudo que é sem limite dá merda. Dá é, eu tô no, solteirão, gente. Manda meu... os currículos aí. Que... <laughs> No mesmo ambiente, é, é livre. É. É, boa, muito bom. É, eu falo que às vezes rola Tinder no, no Roma é, Eu faço uns casais aqui. Ó. Hum. É, essa é muito boa. Qual a importância de ser um homem preto na cena? É, Para mim, é? o lance do preto fetista começou... Eu falei, preciso criar um nickname aqui. Aí eu pensei... <laughs> Eu sou preto, eu sou fetichista e criei num primeiro momento, no aleatório. Mas hoje, depois sei lá, de uns três anos, de, de dois anos, vivenciando o rolê do preto fetichista, é, o preto fetichista hoje, é, ele é não só alguém que faz cena, por exemplo, sabe? Eu recebo vários feedbacks das pessoas que olham e falam, tipo, você foge totalmente do estereótipo que a gente sempre teve dentro do rolê, que, enfim tem o mesmo perfil de homens que sempre vivenciaram, dominaram e falaram esse é, nas cenas e no BDSM em tudo isso e ser hoje um homem preto que usa vestido que não, não liga para a opinião das pessoas mas no sentido de ser livre assim sabe tipo eu sou livre eu posso fazer o que eu quiser tenho consciência do que eu gosto do que eu não gosto do que eu quero experimentar do que eu não quero experimentar é, para mim dominar de vestido por exemplo é, é mais como a, a estética e, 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 e tem que ser visto assim, tipo, a estética, tudo que tá acontecendo ali, o lance da representatividade, muitas vezes, do que tipo assim, ah, vai me deixar menos dominador. Não, você pode dominar de roupa da mini, por exemplo. Isso tá, tem a ver com quem você é e não com o que você tá vestindo, sabe? Então isso. é isso. Eu sou muito feliz por conseguir de alguma forma impactar várias pessoas, por as pessoas olharem e falar assim, puta, esse. Esse menino aí é diferente. É. Esse rolê dele é diferente. Se sentir representado. É, e eu, eu até então nunca tinha visto um homem preto na cena no Brasil, pô. Eu falei do, do meu mentor King Bender, mas assim, eu via na gringa, ver realmente nas festas, no rolê, um homem dominador, eu olhava e falei assim, gente, cadê? Sabe? Tem outras pessoas bem legais na cena que hoje eu já tenho contato, mas até então não tinha representatividade. sabe Isso é bem importante. Ter homens é, pretos, mulheres pretas, é, ter um, um público LGBT também é muito forte no, no, no rolê do fetiche. Hein? Entende? Os gays, quem compra harness, quem vivencia si o rolê muitas vezes muito ativamente, são os homens gays. E, e assim, a comunidade deles é muito mais forte e ativa do que a comunidade hétero, por exemplo. Então, assim, falta visualizar isso, sabe? Falta a pessoa olhar e falar assim: puta, eu posso estar lá também. Eu posso estar lá seja apanhando seja dominando eu, eu me sinto à vontade em ver alguém um homem preto na cena uma mulher preta na cena um, um gay na cena uma mulher trans um homem trans sabe tipo gente esse negócio de ficou para trás já esquece isso aí sai dessa aí, Se nós vamos apanhar <laughs> sai dessa é. ó essa é boa também você falou sobre isso mas a gente pode falar novamente uhum. rola sexo em uma sessão de bdsm é no no princípio do bdsm é, das práticas dos fetiches por exemplo não tem a necessidade de ter penetração sexual. Órgãos genitais se penetra, não tem essa necessidade. Não tem essa necessidade, de, pelo contrário. A ideia do rolê do fetiche do BDSM é você vivenciar esses prazeres sem que haja penetração. Pode acontecer, como eu falei, pode acontecer. Isso depende do seu acordo. Você vivencia um rolê com seu marido, por exemplo. né? A gente vivencia o rolê do fetiche. Vive e esse rolê com seu crush, com a sua crush. A gente quer apimentar o nosso sexo com o fetiche. Aí tem que ser o sexo. Com fetiche e não fetiche com sexo. Entende? Sim. Essa diferença é que tem que acontecer. Fetiche com sexo é uma coisa. Isso não é uma regra. Não, não pode acontecer. Porque se você vai para um play de fetiche e você utiliza do, do fetiche para ganhar o sexo, ou para ter o sexo, isso não pode acontecer. É. Agora você já está acordado que, dentro do desejo entre as duas partes, o sexo vai ter fetiche no meio, aí está tranquilo. Beleza? É, porque até é curioso, é, acontece assim, já aconteceu um, um, Uma pessoa que se consultou comigo uhum. Ela tinha um fetiche é, Não lembro se era só podolatria Com spank enfim E aí a, começou a namorar E casou, não sei o que E não vivia mais isso E aí ficava só assistindo vídeos Pornô, com a, é, os temas do fetiche Sim, Que ela curtia que, que a pessoa curtia Mas não tinha isso com a parceira e aí ele começou a ficar impotente não porque você gente tem que viver a sua seus desejos, os seus né? desejos seus fetiches de uma forma saudável e de, e de pouco tempo para agora que o a parafilia saiu de, do, do, do campo de algo negativo, do campo né? campo de doença. É. Porque antes era considerada, ah, uma pessoa assim é, é, doente. é doente. A IMS, né? E a IMS, aí, é. agora a Organização Mundial da Saúde tirou as parafilias de doença. Então, você, se você viver de uma forma sem atrapalhar outra pessoa, a parafilia não é doença. Sim. Porque existe a parafilia, por exemplo, a pedofilia, né? É. Aí é uma doença. Porque você está atrapalhando outras pessoas, você está. Em, é, indo além, né? Então, a, a, o próprio um exemplo mais simples. é, ah, eu sou voyeur. Eu gosto de assistir outras pessoas. Se você invade um, um, um terreno para assistir alguém, você está atrapalhando. Aí já Sim. é uma coisa que quando você não não consegue mais ter essa controle, né? O limite, do, controle, que é limite certo... do que é certo, limite do que é certo e errado, e isso já está te atrapalhando, atrapalhando outras pessoas e aí vira doença. Sim. Então, tudo hoje em dia se você consegue viver de uma forma o seu fetiche de uma forma saudável. Então, por isso é tão importante você ir em lugares que são aceitos, Sim. você entender, você conversar com a parceria. Porque o cara lá, enquanto ele não vivia aquilo com a esposa, ele começou a ficar só no filme pornô, o é. filme pornô também Como atrapalha. Come o cérebro Só e. Só os aí... meus conteúdos, eu estou criando uns conteúdos legais, Eles vão assim, <laughs> é coisa de qualidade, coisa feia. Até ele conseguir, Sim. né? Virar é, essa chave. Virar né? essa chave, veio aí a impotência. Então, é Porque complicado. é o cérebro, né? O que a gente tá falando, a cabeça do ser humano é, é tanto para muito quanto para lascar você. Aí não consegue mais ter relação com a. Imagina. Sim. Aí veio procurar Roma Sexo. Roma Sexo. Sex, né? <laughs> é, aqui também. Como você prepara uma cena? Existe o plano? Existe um plano ou é tudo improvisado? É, eu costumo, você falou um pouquinho, mas né? É, eu costumo, eu costumo para uma cena, por exemplo, se é uma performance no caso, a primeira coisa é saber o tema da festa, ou do lugar, o que, enfim, do público que está ali. Dentro disso, eu escolho sempre a música primeiro. Eu sou muito musical, eu preciso música. Então eu escolho qual que vai ser a trilha sonora daquela cena, e a partir dali eu tenho uma ideia do que vai acontecer. Não faço nenhuma coreografia porque o play ele acontece sempre na hora, sabe? É, as coisas mudam muito na hora do que está acontecendo, mas a base que eu utilizo é sempre saber o tema, música, e em cima disso montar um esboço de do que eu imagino ser a cena dentro daquilo, acordar com a pessoa que está jogando comigo e aí o play meio que acontece naturalmente e aí ele pode acontecer tanto porque a gente estava esperando, pode evoluir, pode não evoluir, depende da, da troca que está acontecendo ali, da sensibilidade de entender. Eu dei até o um exemplo, falei para vocês, né? Mas a Vou fazer uma cena, combinei com alguém na terça-feira. E aí essa menina tá de ciclo no, na sexta. Na terça-feira ela ia apanhar, num, é a gosta, a bazoca, o nível de dor que ela gostaria de sentir é oito. Mas já no, no, na sexta-feira que vai rolar a cena por conta do ciclo, ela tá mais sensível. Então vai ser três, vai ser dois. Então hum. tudo é muito entender o que tudo tá acontecendo é na hora. É. Tem que ter e essa aí, sensibilidade. Se a pessoa, tipo, sei lá, igual via a lua lá, você ela tava com tapa. Tapa secos. É. Bico aqui. É, é tapa biquinho. Aí você tirou um tal, e tal, ela já foi, já arrancou o outro. Aí Lu, eu é conheço, bret, hein, Lu é brete, hein, Lu? Vou ter que te, vou amarrar Aí eu já comecei pune ela! Não sei o quê! Comecei a Sim. gritar, porque ela já é mais sapeca, né? É, ela, é, ela, já, ela já é brete, né? É bret, ela é já é arteira, co... ela já gosta de. Arteira. né? De provocar, ela gosta de irritar mesmo. Aí, se sai, aí isso é, é sair do seu controle ou não? Você não, já tá não porque sabendo? É, porque eu já conheço. Dentro da negociação, eu entendo qual que é o perfil da pessoa também. Você já sabe que entende? ela é. Entende? Assim. Tem gente que é só submisso de ficar lá no X, por exemplo, parada e tudo está sendo em geme. Então, aí que você tem que ter sensibilidade Isso. mais ainda. Porque, assim, se a pessoa não está se expressando, você não sabe se a pessoa está morrendo ou se a pessoa está bem. Então, você tem que ter mais sensibilidade. Mas já quem geme, já que quem é, dentro do que está acontecendo se expressa mais, você já consegue entender. E dentro do perfil de submisso ou de submissa, você entende se é mais brete, se é mais mazoca, se é mais. É, se é mais é, sinestésica, se é, se é uma pessoa que é mais é, contida, tem tudo isso aí. Mas, Porque, é por exemplo, nas na, na próprias minhas festas, ou outras vezes que eu fui no Dominatrix, eu já assisti cena e no meu gosto, eu entendi hum. isso depois. Eu gosto mais quando a pessoa demonstra que tá doendo. Sim. E tem algumas reage, pessoas né? que, eu, quando reage, tá lá sofrendo. Ah! Tá lá, tá doendo. Aí é gostoso, né? <laughs> E aí aquilo começa a me dar muito tesão. Quando a pessoa. É, quer demonstrar que não tá doendo, tipo bate mais, bate mais e ela não é. Aí para mim ficou um fica. pouco coisa, assim. Aí uma vez até tinha uma moça que ela falou assim, eu sou, eu sou dinossauro no BNSM uhum. uma senhora uhum. tal que tava na nossa festa. Falei, pô, que honra ter você aqui, tal. Não vou lembrar o nome. E aí terminou a cena que eu achei que era uma cena que para mim não teve tanta reação, justamente porque a pessoa estava muito né? resistente. Aí eu perguntei pra ela, você achou essa cena boa? Eu não sei o quê, né? Meio perguntando assim pra, hum, pra ver, ver qual se, é que era. se ia vir a fofoquinha. Aí ela falou assim: não existe cena ruim. É. Toda cena é uma cena. Cada não... play é um play. Ela me deu uma aula ali que eu falei, caramba! Sim. Aí eu entendi, é, e é realmente. As vezes é muito a gente mais cast... do seu gosto, da sua muito ótica mais do que o você. O meu gosto do ah. que eu julgar que aquela cena não foi boa. Sim. Porque, Porque... às vezes eles estão trocando ali que nem falou. Você tá trocando com uma pessoa que não demonstra nada, mas você termina, a pessoa tá. E entre eles, eles estavam é, super conexão. conectados. É. E eu é que não entendi. Então Sim. a ruim ali, a tonta, era eu. <laughs> não, é só questão de ótima. Então, gente, vocês não julguem. Outra coisa que eu acho também, quando alguém tá tendo cena, ou mesmo transando, eu falei isso no Stories, a galera amou. Não deem risada, não fica gargalhando, é. né? Porque às vezes, sei lá, em, em, você entra num papo Incomoda ali começa, também, é. Mas tira um pouco a concentração das pessoas. Se tá transando, tem uma galera gargalhando. Não e dá. o outro tá gemendo. Ah, <laughs> se tiver gemendo todo mundo, tudo bem. O gem... A gem... A, gem... É, a, se a gente gosta. É. O Rodolfo fala, eu entro na, no labirinto da rocha, tá todo mundo gemendo, meu pau fica duro automático. Né? <laughs> gemida é gostoso, hein? Gemido é gostoso. Aí, o que mais? A próxima. Sou muito tímido. Hum. Tenho dificuldade em me abrir. Mas tenho fetiches muito fortes, como o fisting. É, como... literalmente se abrir, né? <laughs> qual a dica que você dá para alguém que é muito é. tímido assim? A pessoa que é tímida, ela precisa, ela precisa se conhecer primeiro. E como é que se conhece? É, a teoria, vai te dar direções dentro daquilo que você imagina. Fishing, nossa, mas eu vi um vídeo, eu vi, eu preciso entender como é que se pratica com segurança o fishing. Eu preciso entender qual que é o rolê. É, vou conseguir fazer um fishing eu, eu, eu né? Eu comigo mesma talvez Ou mesmo, talvez eu não consiga. Mas aí você começa brincando com o quê? Começa brincando com um acessório, começa entendendo até que ponto você vai e troca com alguém. Conversa com alguém que você tenha interesse ou que já tem algum tipo de atração física ou contrate um profissional, né? Para que isso aconteça, para que você faça isso de forma segura. Mas o rolê é esse, é ter uma noção do que acontece, saber... Inicialmente, qual que é o seu limite? Principalmente quando se fala de fisting, né? A gente tá falando de um made play aí. É, fisting é um é um fetiche bem popular, apesar de ser uma coisa que você fala, ah, não, mas é bem popular. É, isso tanto para o homem que tem a próstata precisa ser estimulado, quanto para mulher também, que aí acaba fazendo uma, uma, um fisting mais vaginal, né? Mas tem que tomar muito cuidado, muito cuidado, porque é o pré ou durante e ao depois. É... Minha mão é pequena, né? mas é. é... <laughs> mas é. Tem que ter esse cuidado. Minha mão já é grandinha, mas a do é, Rodolfo, é, é, de goleiro. Então, é, é pequenita, <laughs> tô sendo sarcástico. Mas é. E entra, gente, entra mesmo, é, o, o corpo, o nosso corpo. Por isso que eu falo da mente. Nossa mente, ela trabalha de uma forma quando a gente, principalmente, tá num estado de êxtase, excitação, desejo e vontade, que, meu irmão, vocês não estão preparados. Mas é isso, tem que tomar bastante cuidado. Antes de preparar isso para acontecer, então tem que estar com um bom lubrificante. Tem que a pessoa que vai fazer em você precisa dominar a técnica. É, e não não imaginem que a pessoa que tem interesse em fazer fisting. Eu vou fazer a primeira sessão, ou o primeiro play com alguém e já entrou o braço todo, gente. Isso é lenda só se você não tiver as pregas no lugar. Mas fora disso, tem que começar aos poucos. Começa com um brinquedo, dildo, entende? É. Aí o plugue começa a brincar, começa a entender, fazer com que a musculatura daquele, daquela região, né, ela comece a trabalhar em prol do que vai acontecer. Então primeiro é o plug, primeiro é o dildo, primeiro é um brinquedinho, um consolo desse daqui. Aí depois vai um dedinho, daqui a pouco vai dois, eu dou, daqui vai quando vê a sua mão. E o tem um dildo agora também que ele infla. Sim. Que até usei numa amiga, a gente eu falei assim, tô me sentindo uma borracheira. <laughs> Enchendo o pneu, né? Aí vai vai inflando, inflando, Sim. inflando, mas ela já, já ela tem já tá o costume é, com é, tem que tomar cuidado. o sexo anal, só que aí uma hora ele, e, e ele escapou, sai. e é. aí ela ficou até, ai meu Deus, será que eu caguei? Deu Sim. um desespero ali é. nela, e, mas estava tudo bem, é, não tá rolou nada, estava tudo certo. Você falou esse negócio. Mas é, é. foi a sensação, aí, ela, aí eu falei, quer pôr de novo? Não, não. É, já. agora já chega né? Já foi, já foi. É, mas eu falo do antes também, é até essa questão de própria higiene, sabe? Você precisa, teoria, você precisa saber como faz uma machuca. Isso seja pro homem que quer vivenciar um rolê com a mulher, por exemplo, de ser dedado, de ser lambido. Tem que ter um cuidado ali, porque né, o, o cara é, gente, quer a mulher. É, quer ter a mulher, né, ou sua parceira no ápice do, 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 da higiene. E chega lá com os rabos, tudo, né? <laughs> Tem que ter higiene, tem que, um que se cuidar. O homem precisa se cuidar. Tufos de pelo que não dá para chegar lá. Não dá não. nem para botar a língua, pô. Tem que se cuidar. Então tem que se cuidar, tem que se preparar antes. Não tem problema nenhum. Não há julgamento aqui e não tem que ter julgamento fora daqui. No sentido de assim, eu não posso. Não. Se algo te faz bem, se você curte, faça. Mas se prepare para fazer direito, né? Para não ter emergência. <laughs> é isso. É, e aqui a última pergunta: Por que você não cria um conteúdo informativo? Gente, vocês que me enchendo o saco, né? mentira, nem encheu o saco não, mas é, eu, eu assim, ó, 2021 para 2022, eu realmente tracei um caminho para o pretetista, eu entendi que não era só uma persona, que realmente eu quero e vou vivenciar para minha vida esse rolê, é, e que eu tinha várias possibilidades de criar, construir e chegar bem longe, esse é o meu plano no caso. Então, 2021 para 2022, comecei a construir e está acontecendo. E aí, de 2022 para 2023, agora, já estou em processo de criação. Eu recebo justamente as pessoas conversam comigo no caso na DM ou quando me vem pessoalmente em alguma cena e tal mas na minha humilde opinião o BSM ele já está em 2024 2025 essa onda dos feitiços a gente já está à frente já está à frente do que a gente está vivendo e é como se a gente ainda estivesse vivendo esse rolê em 2020 comecinho de pandemia entende porque assim todo mundo vivenciou na pandemia o rolê e tal mas o elo entre 2024 2025 já está acontecendo esse rolê e esse começo de pandemia é o vácuo da informação porque a informação sim tem bastante gente fazendo informação bem legal bem didática mas na maioria das vezes é a mesma informação é o mesmo plano fechado este é um flogger o flogger você imagina para a gente que já vive numa sociedade que tem tanto machismo que tem tanto preconceito que tem tanto tanto tabu se você não fala com uma linguagem um pouco mais tranquila como a gente está conversando aqui ou como outras pessoas acabam conversando também de forma mais tranquila você assusta as pessoas porque já é muito demonizado já é muito uma coisa isso não é para mim se você chegar em casa aqui com um negócio desse aqui você vai ver Rodolfo né então, assim, já é uma coisa muito. Já tem um tabu muito grande em cima disso. Só que as pessoas necessitam de informação. Informação fácil. Informação que fale sobre safe, informação que fale sobre como é a prática, como tem que ser uma negociação, como tem que ser. E essa informação, quanto mais a informação for contundente, no sentido de ter uma teoria boa, mas ela for leve, mais pessoas vão se descobrir. O gente, é para se libertar. Fetiches e práticas. No dia que você conhece. É pior que a gente fala, né? De ilícitos, mas é pior que ilícito. Porque no dia que você conhece uma prática, que você se identifica, isso te traz um êxtase, porque a gente tá falando da cabeça. Quando você tem pé, podolatria. Pra mim, gente, o pé de uma mulher. Não são todos os pés, né? Mas os que me interessa. para mim, aquele momento é um momento único para mim. É algo que me. Eu namoraria um pé. É engraçado, mas eu namoraria um pé. Porque assim. Tem a questão de pegar, de visualizar, de desejar. Assim como quando eu tô fazendo uma cena de spanking, por exemplo, e aquela pessoa. Você bate naquele lugarzinho certinho a pessoa tá aqui. Gente, ali para mim. Na hora, pra mim é o êxtase do êxtase, assim, sabe? É quando eu tô fazendo um oxplay e a pessoa tem essa mesma sensação. É quando eu tô segurando a pessoa, mordendo a pessoa e a pessoa. Ela se entrega ao ponto, porque o jogo de poder é isso. Ela se. Você não tem vontade de nada. Quando a pessoa joga comigo, eu falo, a partir desse momento, você não tem mais vontade de nada. Porque a sua vontade é entregar a sua vontade para mim. Por isso que tem que ter responsabilidade. Entende? Mas o fetiche é isso. O fetiche, o BDSM, as práticas, é um universo em que você precisa se descobrir. Ele vai te ajudar a se descobrir. Ele vai te ajudar a potencializar seus tipos de prazeres mentais e físicos. Ele vai te ajudar a chegar a um nível de entendimento. Quando você faz uma negociação num play fetista, quando você entra num relacionamento baunilha, você começa a impor limites. Eu não gosto de me agarrada com o Rodolfo. Porque eu não sinto a vontade, mas estou querendo conquistar o Rodolfo, o que eu faço? Durmo agarrado com o Rodolfo. Por Porque não tem um limite. E quando você vivencia esse rolê, entende que é só um seguro consensual, você começa a trazer isso para a sua vida isso é importante. A gente vê várias pessoas terminando relacionamentos baunilhas e sendo infelizes porque não se teve negociação, não se teve limite, não se teve pensar isso é o que eu gosto, isso é o que você gosta isso é o que a gente pode experimentar. Então o BDSM vai além de só fazer um play, um X, não, é muito profundo, gente. É muito, parte 2. É muito profundo, é, legal. E até quando a gente idealizou a festa liberal no BDSM, no Dominatrix, a gente, eu sempre colocava na legenda, venha se libertar com a gente. Porque a galera do meio liberal realmente ainda é muito pensando só em sexo. E aí a minha ideia era realmente ampliar isso e a pessoa entender que existem outras formas de sentir prazer. Então as pessoas vão e sempre dão um feedback. Nossa, mas isso eu nunca vi. mas Foi o que aconteceu na cena na Montparnasse. Tinha alguns casais, vieram falar, eu nunca vi isso, não sei o quê. Foi lá prestigiar a gente, que são casais realmente que só vivem o meio liberal. E aí nem sabia que existia esse rolê, e aí sai de lá. Então é isso, é libertador você entender que existem outras formas, né? E às vezes você se identificar e falar assim, por que eu não vivi isso antes? E aí, até querer, eu já teve gente que foi na nossa festa, entrou no curso de Shibari. Entendeu? Então, é muito isso. No geral as pessoas já vivenciam, principalmente o público liberal, já vivencia inúmeros fetiches. É que como eu falei, as pessoas não têm noção de que estão vivenciando aquilo, uma prática específica, um fetiche específico, sabe? E aí fica até um próprio preconceito mesmo, né? De você olhar e falar assim, não, eu não faço isso. que falam mim, ah... Você tá vivenciando isso? Se o rolê não é esse, eu não vou. Mas, gente, já foi lá conhecer? Ah, meu rolê não é esse, eu não gosto de ir no Dominatrix, eu não iria no Dominatrix porque eu não gosto de spanking, não gosto de chicote. Você sabe, todos os outros que tem... tem toda uma gama de coisas que acontecem, não necessariamente bater e apanhar. E até quando a pessoa olha pra mim e fala assim, ah, então eu quero fazer, mas eu não gosto de apanhar, não quero vivenciar uma experiência, porque eu tenho a predisposição de apanhar, mas eu acho que vai doer. Gente, tem vários tipos e formas de se bater em alguém, de mexer com aquela sensibilidade daquela região. Você pode bater do extremo, do hard, ou o mais simples. O lance sensorial é o que tem que ser vivido ali naquele rolê, entendeu? É isso, tem muita coisa para acontecer, acho que a gente já tá num caminho muito bom. De lugares... O fetiche BDSM está no cinema... Está nas séries, está nos filmes... Se você entrar nos streams aí... Tem quatro, cinco, seis séries com tema... Abordando isso... Ainda de uma forma... Bem ilusória, digamos assim. Ainda tem um rolê de tipo assim, mas assim, já tá acontecendo, gente. Então se libertem, não tenham medo de vencer os seus rolês. Sempre com são, sempre com segurança. Tem que ser são, seguro, consensual. Vai buscar experimentar, vai buscar vivenciar você primeiro um rolê de fetiche para depois você cair para outras para outros lugares, ambientes. Tem várias festas acontecendo, tem rolês acontecendo. Tem um preto fetista, já me segue lá. Exato. Inclusive, gente, esta semana. Tem a festa com o coach. Quinta-feira, hein? Vou dar uma passada lá, Rodolfo. Quinta-feira. Com. brincar. O preto está convidado para botar fogo no parquinho. Com. Sexy Wife. Olá. É a presença. Ela foi na nossa última Montparnasse para conhecer, né? E tal, que eu já tinha convidado ela para ser a presença na festa. Mas eu falei, vem primeiro conhecer a gente. E foi muito gostoso ela vai estar com o corno dela então que é um desse tamanho então vai ser muito legal e vamos estar com o Bruno Camargo ele que é o bombeiro de Eliana eu nem sei se ele gosta que eu fique espalhando, mas é que a galera eu fiz até enquete a galera é o bombeiro de Eliana sim é ele ele é maravilhoso super simpático também tem uma coisa assim de chegar e dominar na cena ali com interação nós vamos ferver então vai ser gostoso hein não perca tempo não perca tempo e aí na outra semana chegaremos no Rio de Janeiro né que é o nosso onde a gente ferve também onde as festas acontecem de uma forma também calorosa então noite da ousadia sempre os nomes das festas é o Rodolfo que inventa tá gente Rodolfo melhor produtor de todos né? Então, é uma festa, a gente fez a última vez uma festa com o Code, lá no Mistura Certa, dessa vez a gente vai fazer uma festa para casais, mas, obviamente, todos são bem-vindos. Ah, eu sou solteiro, pode ir? Claro, eu sou solteira, posso ir? Claro, todos são bem-vindos. Eu sempre costumo falar que as festas que não tem single, elas não pegam fogo, então tem que ter os casais, mas tem que ter os singles também, então vocês são a cereja do bolo, venham. Mandem seus nomes na lista, porque tem um número limitado. Então, me avisa, me chama na DM, a galera já está mandando. E é quinta-feira, dia 30 de março, lá no Mistura Certa, estamos chegando. E depois ainda tem a outra code que eu já estou muito ansiosa, já vou falar. Spoiler, hein? É, spoiler: que eu chamei simplesmente Malone. Ele é assim, gente, a gente recebeu uma indicação, ele não é de São Paulo, ele vai estar em São Paulo na data. Então eu já falei, você vai, eu já vou fazer o flyer e você vai ter que aceitar. Tá intimado, né? Sabe quando demora pra responder, eu falei, já vou fazer o flyer. Já pra não ter, para ter. Aí ele aceitou. E a maravilhosa da Fermas, né? E a Fermas, que eu falo assim, que ela é praticamente a... Como que fala? A rainha com Cold. A rainha já da nossa festa, né? Porque ela já participou várias vezes, todas as vezes ela já leva a trupe dela, chega toda a galera. Fetichista, na estica, poderosas. Eu falo, eu me sinto chota Power, mas perto dessas mulheres, gente, eu fico assim, caralho. Parabéns, elas são assim. As brabas, né? As brabas. E é um amor, a ferma, beijão, a ferma, você é foda, você sabe. Com aquela língua dela que tem. Bifurcada. Tem vida própria. Coisa linda, qualidade, né, Rodolfo? Sim, então não percam, porque vai ser a festa próxima da feira erótica. Que eu e Rodolfo, da Intima Expo, que fomos no ano passado. Todo ano a gente vai, e esse ano também estaremos lá como presença VIP então ó São Paulo já tá fervendo vai estar cheio de evento cheio de evento essa festa vai ser top também não percam E aí fim acho que última coisa só é dia dos namorados na Riozinha a gente vai fazer um final de semana Rodolfinho já deu um sorriso ali para os casais esse dia eu chamei um casal ontem que falou assim: nossa, mas se eu falar para minha esposa que eu vou levar ela numa pousada liberal no dia dos namorados, ela vai morrer, ela vai ficar brava. falei, vai ficar brava por quê? É liberal ou não é, minha gente? Vamos lá. O amor aumenta quando você divide. né? Quem divide multiplica. Então, assim, no dia dos namorados é coisa mais gostosa. É só love, só love, né, Rodolfo? é você compartilhar e falar assim todo mundo hoje é meu namorado é só love, é só lá então, dias namorados na RioZin perguntem a programação, me mandem DM, eu mando todas as informações a gente já tá criou alguns posts também, mas assim as informações com valores, com as suítes tem as fotos no site deles, que é www.riozin.com.br então tem tudo lá não deixem de ir. O que não pode é não ir. Estão convocados todos. Né? Isso, solteiro também. Tem nossas amigas singles do cabaré, estão indo. Vai virar marmita de casal lá, hein? Marmita de namorados. Adoro esse negócio de achar ruim que é marmita. Marmita é bom, gente. E aí, é isso. Venham todos. E preto, eu queria que você falasse qual que é o seu Instagram para o pessoal te achar. É @pretofetista. Aí tem o que tá com dois no final é o backup. Então é o principal é @pretofetista. Me sigam, né? Me sigam, sigam a Bruna, sigam o Casal Roma Se quiser uma sessão, fala tudo pelo Instagram. Isso. Aí me chama na DM, a gente conversa para cena, para sessão, para tudo. Pretofetista 2023. Aguardem só sucesso, só sucesso. É isso, gente. Ainda ganhou o prêmio que a gente nem falou disso. Você gostou? Foi muito, muito, muito. Foi demais. Assim, falei para vocês, né? De 2021 a 2022, eu fiz esse. Tinha um plano na minha cabeça de ter mais visibilidade e de trabalhar mais com o prefetista. Isso tem começado a acontecer. É um degrau de cada vez. Eu sei disso. Tem um plano bem ambiciosos, mas vou chegar lá com certeza. E o lance do prêmio, da premiação de ser revelação fetista, né? O Projeto Luxúria, eles fazem essa premiação sempre. O Heitor, enfim, faz uma festa bem legal também. Ser premiado é mais do que o Dildo, né? Da use Hard, que é tipo, o plug, que é muito bonito. Ser premiado é quase que assim: o caminho que eu tô traçando tá correto, sabe? Eu consigo, brinco que são vários países, mas consigo frequentar todos esses países, essas comunidades do BDSM, consigo criar laços por onde eu passo. As pessoas têm admirado meu trabalho. Todo mundo que entra em contato comigo, me segue, eu manda lá, seja bem-vindo, seja bem-vinda, sabe? Eu tô muito feliz com tudo que está acontecendo, estou muito feliz com o momento que eu estou vivendo, com as coisas que estão por vir, por exemplo. Só gratidão. Quem me escuta falar no Instagram lá, só gratidão, gente. Só gratidão demais. Vou chegar assim, muito longe, com muito trabalho, um degrau de cada vez. Mas estejam preparados, Estejam preparados, porque tem coisa boa por aí. Tô até arrepiada. Tem coisa boa por aí. Você vai longe. Te falei isso hoje. Eu sou muito grato. Agradecer o Rodolfão né o feromônio dele, cheira. Quando eu chego nos ambientes que ele está, eu falo assim: hum, Rodolfo tá aí. O feromono viril é o Rodolfo. Você, Bruna, gratidão demais também pelo primeiro convite na primeira festa, pelo convite na segunda festa, na festa de um ano também. Esse universo do swing, eu sempre frequentei swing, mas não tava tão linkado a pessoas. Vocês são meus padrinhos no CRS. São meus padrinhos lá. Eu vou ficar ativamente lá, hein, gente? Já me chama lá no CRS. Mas sou muito feliz por conhecer vocês, por ter tido a oportunidade de conhecer vocês. A gente tá criando esse laço. E só gratidão, só gratidão. Bora fechar. É isso daí. Maravilhoso. Muito obrigada, gente. Eu tenho certeza que vocês amaram tanto quanto eu esse programa. Então compartilhem muito para todas as pessoas que vocês sabem que precisam ver esse programa. Compartilhem, se inscrevam no canal e acompanhem os próximos programas. Sim. Ah, e também site Romasex com os lubrificantes, com vários produtos novos. Tem um lançamento do lubrificante da Roma Sex, aprovado por Rodolfo Mazetti. E aí tem gente que me pergunta: como que eu acho o lubrificante lá? Roma Sex Lubri. Se você só escrever Roma Sex na lupa, o primeiro produto que aparece já é ele. Então, Roma Sex Lubri é o nome dele. Então, já procura, já peça, porque ele é maravilhoso. Que é isso que está passando aqui no programa. Então, é www.romasex.com.br. Falem comigo e acompanhem os programas. Até a próxima. Valeu. Gratidão demais. Beijo para vocês. Bora fechar, hein, gente? Se libertar. Valeu. Valeu.